Quero, nesse momento, convidar o amigo rádio ouvinte, que está na escuta dessa programação, a abrir a palavra de Deus num texto que é muito claro da Bíblia. Eu não sei como negar um texto desse. Tem gente que tem coragem de dizer que esse texto tem como arranjar uma forma de haver condenação para aqueles que estão em Cristo Jesus. Quer ver? O texto que eu quero ler, eu já preguei ele aqui há algum tempo atrás, mas vamos à palavra de Deus. Cada dia que nós manuseamos, ela traz novas lições para nós. O texto que vamos basear nossa breve palestra é Romanos 8 e verso 1. E diz assim: nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Então, portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Só esse texto é suficiente para provar que nós estamos corretos em cantar, que bendita segurança Deus ao crente que estudar, quando diz que sua vida escondida nele está. Agora, em primeiro lugar, quero deixar claro que existe sim segurança para todo aquele que verdadeiramente recebe a Cristo pela fé. Assim como todo homem por natureza, ele é pecador, teve uma sentença de condenação que passou para ele no momento em que Adão pecou, e mais especificamente no momento de sua própria transgressão. Igualmente, se formos crentes e confiarmos em Cristo, houve uma sentença legal de absolvição atribuída a nós através do que Jesus Cristo fez no Calvário. Antes andávamos desgarrados como ovelhas, cada um desviava para o seu caminho, mas acontece que o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós. Há uma coisa que eu quero deixar clara: há uma vida legal em Cristo para todo aquele que quiser. Sabemos que os nossos pecados são perdoados, porque Cristo sofreu o castigo por eles, a ponto da justiça divina receber a coroa de uma satisfação completa e perfeita. Sabemos também, outro sim, que nunca seremos punidos. Sabe por quê? Porque Cristo foi punido em nosso lugar na cruz. A Páscoa foi sacrificada a nosso favor. Os umbrais e as vergas das portas foram aspergidos e o anjo destruidor nunca poderá nos tocar jamais. Para nós não haverá inferno. Suas chamas terríveis não nos alcançarão jamais. Não importa a nossa situação antes da conversão, ainda que os nossos pecados sejam como a escarlate, tornarão brancos como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, tornarão brancos como a lã. Em Cristo Jesus, amigo rádio ouvinte, nós somos libertos. Então, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Mas nenhuma mesmo. Eu vou colocar isso aqui em letras garrafais, hein? Muita gente não quer aceitar essa verdade bendita. Mas podemos cantar sem medo de estar errando. Seguro estou, não tenho temor do mal, sim guardado pela fé em meu Jesus. Não posso duvidar desse amor leal, ele em seu caminho sempre me conduz. Agora, livre do pecado, andamos em liberdade. O sangue do Salvador é nossa completa absolvição. Aos seus benditos pés eu me deito, um pecador salvo, minha homenagem presto.
Então, irmãos e amigos, todo verdadeiro crente em Cristo Jesus obtém de Deus a vida legal em Cristo, e tal vida não pode mais ser perdida. A sentença era contra nós no passado, agora tudo mudou, porque agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. E esse agora, amigo ouvinte, valerá para mim daqui a muitos anos, como está valendo no momento. Em qualquer tempo que estivermos vivendo, ainda estará escrito, portanto, agora nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. A vida espiritual em Cristo Jesus é maravilhosa. Visto que o homem está espiritualmente morto, Deus tem uma vida espiritual para ele. Pois não há nenhuma necessidade que não possa ser suprida por Jesus. Não há vazio no coração que Cristo não possa preencher. Não há um ermo que ele não possa povoar. Não há deserto que ele não possa fazer florescer como a rosa e transformar-se no oásis. Ó pecador, você que espiritualmente está morto, quero deixar-lhe claro nessa noite que há vida em Cristo Jesus, pois nós temos visto, sim, estes olhos viram. Os mortos viveram de novo e nós conhecemos o homem cuja visão era carnal, cujas concupiscências eram poderosas, cujas paixões eram fortes, e que de repente, por um irresistível poder do céu, consagrou-se a Cristo e tornou-se um filho de Deus. Sabemos que há vida em Cristo Jesus, vida de ordem espiritual, sim. Mas nós mesmos, em nossas próprias pessoas, nós usufruímos de vida com Deus, de vida abundante. Nós que podemos nos lembrar quando nos sentamos na casa de oração, tão mortos como os bancos nos quais estávamos sentados. Havíamos ouvido por muito tempo o som alegre do Evangelho, porém nenhum efeito seguiu. Quando, de repente, como se os nossos pecados tivessem sido... Como se os nossos ouvidos tivessem sido abertos pelos dedos de um poderoso anjo, um som maravilhoso adentrou os nossos corações. Quem tem ouvidos, ouça. Gosto dessa recomendação solene de Apocalipse e também de Mateus 11, 15. Um poder irresistível tocou nossos corações e espremeu neles uma oração. Ó Deus, tem misericórdia de mim, pecador. Alguns de nós sentimos a mão de Deus nos apertando durante meses, como se tivéssemos sido apanhados num torno, em nossas mãos sangrarem gotas de angústia. Essa miséria era um sinal de vida que se iniciava. Quando as pessoas estão se afogando, não sentem tanto a dor como quando estão sendo restauradas. Sabia? E eu gosto de considerar o Evangelho como alguém que está morrendo afogado. É como uma tábua que se lança para quem está morrendo afogado. Se a pessoa agarrar na tábua, vai se salvar. Ou como uma corda que é lançada ao náufrago. Podemos supor que Lázaro se lembrasse de sua ressurreição. Porém, não de todas as circunstâncias dela, claro. Portanto, apesar de termos nos esquecido de muitos detalhes, podemos nos lembrar de quando nos entregamos a Cristo, podemos dizer a todo pecador que, estando morto em delitos e pecado, pode perfeitamente ser vivificado
pela graça de Deus. E qualquer pecador, qualquer defunto pode ressuscitar com Cristo, desde que ele humildemente reconheça que é pecador, arrependa-se dos seus pecados e confesse a Jesus Cristo por seu Senhor e Salvador. A vida eterna em Cristo Jesus. Se a morte eterna é terrível, a vida espiritual é abençoadíssima. Pois onde eu estiver, aí o meu servo estará. Pois desejo que onde eu estiver também estejam comigo aqueles que me tens dado, que me tens dado para que vejam a minha glória. Sabe quais são as pessoas que foram dadas pelo Pai ao seu amado Filho? Aqueles que foram na coletividade escolhidos lá desde a eternidade. E essa tal eleição não pode jamais excluir qualquer pecador do direito de pleitear a vida eterna. Qualquer um, mísero pecador, pode ser alcançado pela graça de Deus e pode experimentar a vida eterna, que é o dom gratuito de Deus, pois Deus prova o seu amor para conosco, pelo que Cristo Jesus morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Que Deus nos ajude a entender essas verdades benditas. É um assunto que eu amo desde bem jovem, e eu gosto de esclarecer que a nossa segurança é tríplice. É três que nos assegura. Somos assegurados pelo Pai, das mãos do meu Pai ninguém pode arrebatar, pelas mãos do Filho dou-lhes a vida eterna e nunca hão de perecer eternamente, e pelo selo e penhor do Espírito Santo. Que segurança gozamos em Jesus Cristo. Eis a voz de Jesus, chama vem. Vamos ouvir nesse momento o quarteto da Casa de Oração de Conselheiro Lafayette, do bairro de Lourdes, cantando este maravilhoso hino.